Então fala galera, pra quem é novo aqui no canal, prazer, meu nome é Rivaldo. Thales. Salifon. E o Batata, você já deve conhecer que já tá aí, já gravou uns dois vídeos aí comigo. O Thales é um novo integrante aí do canal, desse tipo de conteúdo. Então galera, não se esqueça de se inscrever, deixar o like, compartilhar o máximo possível. E dar aquela força, você tá vendo o que nós tá passando. Hoje nós veio numa fábrica de materiais de construção abandonada. E vai ser top pra caramba, então... Galera, bora pra mais um vídeo? Vamos lá? Bora. Tali? Batata. Bora? Esse lugar que nós encontrou na beira da BR. É um lugar meio abandonado, parece que era uma cerâmica antiga. Meio sinistro. É mesmo, parece um material de construção antigo. E o Tali, novo integrante aí, ó. Manda um salve aí, tá? Galera. Manda o pessoal se inscrever lá no canal. Se inscreve aí no canal do cara aí, viu? Fortalece o canal. Bora lá então. Ó, os caras tá tudo armado. Pistola. Ó. Ó, cuidado, hein? Ah, vocês dois tem que ir na frente. Vocês tá armado? Fazer a vistoria geral. Cada um pega um lado, Matheus, você tá com a câmera, vai eu e o Tati, cara. Pode ir. Abandonadão mesmo. O que foi? Ali? Nossa senhora. Estúdio geral. Sim. Não, só pra vocês terem noção do local. Que isso? Rua. Tá alguém aí? Licença. Ô, licença. Licença, viu, Janinho? O trem tá brabo, filho. Sai, ô, cuidado com esses tijolos. Os marimbons. Tá é doido. Ele tá bravo mesmo. Vai entrar lá dentro? Ô, licença. Cuidado com esse tijolo aí, gente. Nossa senhora, que bichaiada, velho. Não tá cheio, tá com a arma maior. Não tem que cobrar. Bichaiada, velho. Nu, mano, que sinistro. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Credo. Mano do céu. Que isso? Mano, aqui vai... Tem que tomar cuidado com os tijolos, né? Tá voando tijolo? Nossa senhora! Ah, viado! Mano! Tá voando tijolo, viado! Oh, a gente não veio pra provocar, não! Só... A gente não veio pra provocar, não, né? Tá querendo ter uma conversa amigável! Ô, mas o estaca não é tijolo já, velho. Tijolão. Olha lá. Você viu? Olha o mato mexendo, só o mato mexendo. Não é possível que não capturou. Vamos lá do outro lado. Pra fazer a vistoria aqui, talvez ela ataca por trás. Entra lá, Batata. Faz a vistoria geral. Espinho, tá? Cuidado. Espinho, espinho, viado. Isso. Cuidado com o marimbondo aqui, viu? Cuidado com o marimbondo da forte aí, ó. Nossa senhora, Não. Sério. Tamanho de tijolo caiu aqui. É
Ah, credo, viado. Tem que tomar cuidado com os tijolos caindo na cabeça aí, ó. Mano! Já tô copiando tudo. Ah, mano. O pior é que eu tô até de bruxo de frio. Oh, alguma coisa mexeu ali, velho. Não, é. Ali atrás. Olha lá, velho. Eu tô cagando as calças, mano. Caga não. E aquela. É, esse é dois andar, mano? E aquele lá em cima lá? Mas quem vai subir lá em cima? Subir lá, tem né? Escada, será? É. Pô, passou um trem branco ali, velho. Até doido, hein? Ô, toma cuidado, toma bastante cuidado no canto desses trem. Tijolo, olha lá. Não é possível que a câmera não vai capturar um trem desse. Ô, oh, essa entidade tá brava, Matheus. A gente já pediu licença. Mas essa entidade tá brava, mano. Será que é a entidade, espírito? Eles falou que vê vulto passando aqui. Mas tá muito. Ô. Oh. Quer ver subir lá? Mas quem vai subir? É só nós três, ó. Mano, quem sobe primeiro? Cuidado. Ah, ó, os pregos aqui na porta aqui, ó. Pegou o telefone. Pode entregar a câmera pra ele. Eu fico fora. Cuidado com a perna aí. Vai vir não? Passa um trem branco ali, ó. Não, tenta capturar daqui de cima. Cuidado com se esse trem desmoronar. Nossa senhora. De cima disso aqui parece mais assim, alucinante ainda. Eu não sei. Não tem nem como subir. Nós não sabemos, tá caindo tijolo ali. Ó, mato. Calorão. Ô, mas será que não é ninguém morando aqui não? Ou é beira de BR? Talvez pode ser alguém. Não. Mano, parece que acalmou. Ah, acalmou, hein? Ô. Ó. Escutou? Escutou? Tô falando. Ô, oh, Matheus, aí não, mano. Vamos lá. Mas aqui, tijolo, mano. Tá jogando tijolo. Cuidado, Matheus. Não, passou um trem branco ali, ó. Ele tava parado ali e saiu pra lá. A câmera. Será que capturou? Ou tem alguém aí? Ô, mano. Mano, ô, oh. Tá vindo de lá, mano. Que trem branco que é preto lá? Olha lá, ó. Eu sumo aqui lá, olha o tambor. Tá doido. Ô, oh, galera, vai querer dar mais uma volta pra dar uma vistoriada? Essa entidade tá muito brava, mano. Tá muito brava mesmo. Ô, oh, vai querer dar mais uma volta? Sabe. Essa entidade tá muito brava. Cuidado, Matheus. Esse pano de marimbona minha. A entidade já não tá com brinquedo aqui. Nossa! A arma travou. Tinha um negócio ali, ó. Vai ficar com uma vida.
É só disparar uma vez e você tem que puxar o coisa, Matheus. Ah, mano. Passou que oh, sério mesmo, vamos encerrar o vídeo por agora? Encerrar o vídeo por agora? Não tem como não, essa entidade tá muito brava hoje. Aí é melhor a gente voltar com o Spirit Box. O Spirit Box fica dois, nós não trouxemos nenhum equipamento. Mano, aqui dentro é o lugar mais bravo. Parece que tava aqui dentro. Ó. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Nós não fizemos nada. Nós tá querendo... Viemos pra gravar o local. Parece que você está muito bravo. Não sei que espírito está aqui ou entidade. Não queremos mal de ninguém, nós só queremos conhecer o local. Tem alguém aí? Mas não tem como não ter ninguém, não. Vocês mesmo viram os tijolos caindo. Mano, eu tô suando. Vambora. Vambora encerrar o vídeo. Rapaziada. Vambora. Tudo em cima. Mano, não tem que ter como cuidado com cobra, mano. Agora parou. Se calmou. Não, encerra o vídeo por aqui, vambora? Bora. Sério. Rapaziada, espero que vocês... Mano, a entidade aqui tá muito maligna. Entidade, espírito, não sei o que tem aqui. Eu não queria que nós entrássemos no local. Vocês mesmo poderiam vir. Você viu o branco? Branco, mano. Vambora. Chega. Vai. Vambora. Ah, correndo, mano. Ai. Bom, então galera, vamos finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like. Mano, no meio do mato. Vambora. Encerrar o vídeo por agora. Passou mal. Matheus, pega essa lanterna, rapidão. Ah, vamos finalizar o vídeo então. Tem como não, e essa entidade não volta outro dia. A entidade tá muito brava. Tá, qual foi a sensação do seu primeiro... Primeira gravação lendária aí, ó. Vambora? Encerrar o vídeo por agora, galera. Não se esquece de deixar o like. Ih, o Matheus tá passando mal. Socorro? Socorro? Boa, mano. Mano, vambora. Vambora.